Muito bom dia, Brasil. Chegando aqui 7 da manhã. Finalmente sexta-feira. Muito bom dia aí, Nordspear, que já enviou Enya nessa sexta-feira. Muito bom dia, William Sander, Soda do Itamar Franco, mandando um bom dia para todos os cidadãos brasileiros entre 5 e 55 anos. Alieres dando um bom dia para todos, menos para o Small, que está dormindo agora. Muito bom dia aí, Trollzinho Gameplays. Sexta-feira é dia de cair fora da realidade brasileira. Opa! Bom dia aí, Biruta. Muito bom dia aí, Alisson Silva. Muito bom dia aí, Roberto Marinho Traficante. Vamos embora, sexta-feira, ao som de Enya. Aê, passou, é sexta-feira. Muito bom dia aí, Lima. Finalmente sexta-feira. Embora a Sosa falou, sexta-feira é leg day, você vai usar leg? Opa! Que isso, Sosa, logo cedo. Ainda tem muito cenário pra... Oh, aqui, ó, olha lá. E aqui... Mas tem pra lá, muita coisa, tá de boa, tô nem me preocupando. Vou usar legging para ficar com os glúteos definidos na orla. Isso é uma bichona! Ó, Sosa, vi uma recomendação aqui do YouTube que você ia, acho que você ia gostar, ó. Todo dia o YouTube tá mostrando alguma coisa, essa aqui você ia gostar, ó. Colocar bem grande na tela aqui, ó. Policial e Girl. Agora, por que que o YouTube me recomendou isso? Não sei. Ronaldo perguntou se ele é, aí eu já não sei, hein. Eita, pô, já ficou tudo preto. Deram uns beats ela revista, E aí, muito bom dia, Francisco Silva. Deus Ark já chegou colocando uma musiquinha. Tá dando erro essa desgraça desse jogo. Para de dar erro, caramba. Quer trabalhar. Comecei hoje mais tarde, né? Porque... Fui tomar meu gole de café antes de começar a live pra não fazer igual ontem. Pra não falecer no meio do caminho. Despir mandando cuscuz, que quase só falei. Não tá com pique-papo nenhum, então não faz, não faz, não faz. Não tá com vontade, não faz. Não, não faça nada contra sua vontade, ainda mais quando é relacionado à criatividade, senão fica uma merda.
deixa ela quieta e quando você sentir vontade, você mexe lá. Que porcaria de cuscuz é esse? Deixa o cuscuz quieto aí, não é porcaria não. Patrimônio aí do canal, o cuscuz. Olha isso, eu tenho que criar mais dois emotes ainda. A Twitch está me cobrando para colocar dois emotes aí, que tem espaço. Clube fã dos cuscuz. Cuscuz clã. Aí é fogo, hein? Não, vai pra thumbnail essa mensagem, cadê? Logo cedo, meu. Logo cedo o cara mete uma dessa. O Deus Arx disse que cuscuz paulista não deveria nem ser considerado comida. Já teve essa discussão aqui já, ó. Até o Lima, que não tem nada a ver, teve que entrar nessa discussão aí. Ofereceram um cuscuz paulista pra ele e tudo. Ah, aqui eu não posso... Ai, eu esqueci, caramba, deixa eu ver. Acho que não tem nada, não. Cadê? Desce aqui. É, aqui não... Aqui são escolas, tô moscando pra cá, então. Prefere cuscuz de nordestino, também chamado de areia pelo maressol. Música é essa? Ih, rapaz, não tenho nada a ver com isso aí não, hein? Colocaram na live, tá? Não foi o que coloquei não. O Trollzinho perguntou quando vai abrir vaga para esse clube. Ontem eu perguntei pro Lima se conhecia um Gugu em Portugal e ele disse que sim. Disse que era do Dragon Ball. Peraí, Goku em Portugal é Gugu? Aí, né? Ah, ele achou que fosse. Ah, tá. Mas eu falei, tem que pôr... Não, mas você fica tranquilo. Você quer fazer... Primeiro que você tá fazendo errado já. Não tem que começar com dois. Você tem que começar com um só. E qual que eu quero fazer... Qual que eu tenho mais vontade de fazer primeiro o mapa? Aí você pega e faz só aquele ali e você deixa o outro de lado. Faz um só, porque se você ficar querendo fazer duas coisas ao mesmo tempo, você não vai fazer nenhuma. Vai por mim. Hoje eu faço um monte, mas é porque tá assim, ó. Eu tô aqui, mas não tô nem me ligando pros outros que eu tenho que fazer. Você ainda tá nos primeiros? Faça um de cada vez. Exatamente, Nordespe, exatamente. Até mosquito tem foco. Muito bom dia aí, Legião. O Trollzinho falou que vai ver isso aí. Ah, eu acho que não. Acho que lá é Goku também. Ele que confundiu. Ah, Santos muito mais fora da realidade. Ah, mas aí aqui, ó. Eu não tô fazendo os barracos que tem, ó. Tô aqui já, ó. Eu tô bem aqui, ó. Eita, pô, Seixo no Ia no Brasil? Palestras, orações e orientações pessoais. Bom, né? Faz uma Dubai? Não, aí também não. Aí o prefeito tem que me pagar pra fazer isso.
Tinha propaganda, tinha um programa disso, Souza, na Santa Cecília, Seixo não ia na TV. Eu não sei se tem ainda. Muito bom dia, Ana Vi. Sexta-feira, Ana, aí, ó. Poderás descansar após o expediente de hoje. Não, você tem que pegar o seu pique e colocar em um mapa só. Coloque em um mapa só, não coloque em dois. Vai por mim, escute o que eu tô falando. Não, mas na Santa Cecília tinha o programa, não era o comercial, tinha o programa na Santa Cecília. O outro, eita bicho Seixo. A Ana já quer chegar em casa pra dormir. Cecília é um nome de gostoso. Não sei, cara. Não sei. Aí já... Aí já estou por fora. É exatamente o que o Sora disse. Eu não conheço nenhuma das duas. Ah, dá. Não vou me escritando isso aqui, não. Vem. Na semana, vou pra semana que vem recesso. Você é da... Você é da escola estadual, Alisson? Ou é municipal? Perguntaram se o Dark chegou, não. Escola municipal. Recesso em outubro? É, a vida desses caras hoje em dia tá muito fácil, né, meu? No meu tempo você só tinha férias no meio do final do ano pro começo do ano. E no meio do ano só. Agora os caras têm... É férias, é recesso em abril, aí férias em julho, aí recesso em outubro. Não, Leandro, aqui no estado é assim mesmo. A vida tá muito boa hoje em dia, né? Só uma matinha, é. E o pior é que não é nem só a escola que tu estuda o dia inteiro. Não é nem a escola que tu estuda o dia inteiro. É na escola que tu é meio período também, isso aí. Amanhã vai ter que ir pra um curso. Ah, então tá bom. Pelo menos isso. Não, porra. A gente paga imposto aí. Vários investimentos em educação, não sei o que, os caras ficam em casa. Que é isso? Não, tem que estudar. É isso aí mesmo, só não tinha aula quando faltava luz. Hoje em dia, o cara dá um espirro, não tem aula amanhã não, tá bom? Aí você paga imposto é o dinheiro vai pro bolso do professor, pro professor ir pra escola com a camisa vermelha escrito raiz de 169. É isso que a gente paga imposto, né?
Putz, pegou meu objeto, vai tomar banho. A escola, ela tem que acabar, a escola tem que acabar. Esse modelo atual tá falido. Cara, o municipal daqui é o mais ridículo que tem. O daqui é tão bom, o municipal aqui é tão bom, que os caras derrubam escola. Essa escola não presta, mano. Derruba escola e dane-se todo mundo. Se vira onde você vai botar seu filho pra estudar. Olha aí, chegou o homem. Dark Cybot! Muito bom dia, Dark Cybot. Ah, tem que acabar mesmo. Ah, né, esse modelo aí atual aí não. Só se voltar ao antigo. O cara estudar 1 da tarde, sai às 5. E já era. Segunda, sexta. Segunda-feira ele vai lá, ele tem que ficar na filinha, cantar o hino. Aí ele tem que ficar quieto, cantar os 3 hinos bonitinho. Depois ele vai passar lá de aula e vai estudar. Olha aí, rei o quê? A Rairan Tavares BR. Parece tranquilo? É tranquilo, mas é trabalhoso. E... quando ele não trava e você perde as coisas, é maravilhoso. Escola é uma... não, Dark, não. Aí eu discordo de você. Nós vamos entrar no embate aqui. A escola, ela é o treinamento pro cidadão ver como vai ser o futuro dele. Porque o trabalho é desse jeito. Ele entra às 8 e sai às 5. Ele tem que ficar lá naquele momento ali, focando naquilo ali. Agora, o modelo atual, sim. Porque o cara vai lá pra fazer nada. Agora, na nossa época que a gente ia e aprendia alguma coisa, aí são outros 500. A gente tem que voltar a ter o Pelé cantando da ABC? Ah, antigamente sim. Exatamente, o cara tira nota baixa e ele passa. Não, porque ele não pode ficar pra trás, os amigos deles passam e ele fica pra trás, não pode, tem que passar todo mundo. Se o cara é burro, ele tem que repetir e pronto, acabou. Não pode ser benevolente com o cara. Ah, não, senão ele vai ficar pra trás, amiguinho dele vai embora. É, exatamente, ele tem que passar por conta própria. O cara tem que ficar com medo. Nossa, se eu não tirar 5, eu não passo. Pronto. Ah, não, isso aí, reprovar por falta também, aí você não tá defendendo ela, não, né? Porque ela tá errada, ela tem que ir pra escola. Se ela não vai, ela tem que dar um motivo. Senão vai passar o aluno com falta. O cara nem pra escola foi. Nem pra escola foi e passa de ano. E os outros que se arrombaram indo ao menos, né? Aí não dá, né? Dark falou que achava a escola uma prisão porque... ah, Dark, então você estuda numa escola estadual, né? Aí escola estadual é difícil. Apesar que no Guarujá a gente ouve umas histórias das escolas daí, né? Que... opa! É meio dose, é meio dose.
eu passei a sentir o drama, Dark. Eu fui... Quando que eu fui? Caraca, foi... Acho que foi em fevereiro, cara, que eu fui. Eu fiz o concurso, né, pra ser... agente de escola. Aí os caras lá, quando falavam do Guarujá, tremia até de medo quando era pra escolher lá. Ah, tem que ver qual que é a escola, não sei, tem uns lugares que é meio sinistro. Mas você tá maluco? Nem Cubatão é assim, cara. Pera aí, que passou um monte de mensagem aí, o pessoal ficou animado com esse assunto aí de escola, né? Recentemente demitiram um professor em método de química da New York University, porque os alunos reprovaram. É, hoje defende-se muito o aluno e o professor... Se lasque, né? Alisson disse que a desculpa dela é que ela... Ah, pelo amor de Deus, né? Se ela não acorda com um alarme pra ir pra escola, ela quer fazer o que da vida? Ela quer ser girl e ser sustentada pelo sósia? Aí não dá, né? Prova falou que quando eu estudava tinha um cara que uma vez por mês e reprovou. É, tem que reprovar mesmo. O cara não estuda e... quer passar de ano igual os outros. Mas em breve eles vão facilitar até pra quem falta. Ah, faz aqui um trabalhinho aqui. Não, e tem que ser reprovado, porque quando você falta ao trabalho, ninguém manda você preencher uma folha cheia de perguntas e já era, eles ignoram as suas faltas. Oh, o Sosa falou, estudava no Parque das Bandeiras, isso? Você era dali da área continental de São Vicente? Não dá, cara. A escola forma os caras aí, forma cidadãos fracos aí, mas é aquilo, né? A gente vai... Como é que fala? Como é que fala? Tempos difíceis criam homens fortes criam tempos bons, tempos bons criam homens fracos criam tempos difíceis. Então a gente tá indo aí nesse tempo bom criando homens fracos. Se preparem, hein? Muito bom dia aí. Ibuprofeno 600mg. Ah, parecendo um pessoal novo. Aí o que que tá acontecendo? A Twitch tá recomendando a live? Não faça isso, Twitch. Não recomende a live. O Trozinho falou que dá pra ver isso pelo... Tá recomendado? Meu Deus, né? Twitch recomendando uma live de jogo falando mal do sistema educacional brasileiro. É muito bom dia, Narcisa. Então é isso aí, ó. Estamos criando cidadãos fracos aí, ó. Cidadãos... cidadãos aí que não podem nem... é melhor nem falar, senão a live cai aí, né? Mas hoje é sexta-feira, hoje é sexta-feira. Porque eu não fui candidato? Não. É que em matéria de esculhambação, eu não esculhambo, aí não tem como eu ser um candidato. Eu precisava ter alguém no bastidor ali, né, pra ficar mutando todo mundo. Eu tive ali minha contribuição ali, né, mutando ali os caras ali. Tudo mais eles queriam falar, eu pegava e mutava. Quem colocou essa música? Você fala essa agora do Johnny Hates Jazz? Essa é do bot, cara. Essa foi do próprio bot. É
a playlist de backup quando ninguém coloca a música. Não, mas eu posso dizer que eu não participei ali em si ali, mas eu chorei de rir, cara. Eu chorei de rir, que minha mãe perguntou aqui, do que tu tá rindo aí? Que era muito engraçado, eu ficava mutando o Ronald toda hora. Aquela hora que eu mutei ele, aí eu falei, vou voltar, antes dele ter direito de falar, aí ele, pô, me mutaram aí, meu, me mutaram aí. Ah, mano, foi muito bom. O Trozil falou que é só por... Mas aí ele tem que ter ponto, né? Acho que ele não tem ponto. Siga o canal e ganhe 200 pontos, hein? Já dou a dica logo, hein? E aqui é assim, aqui é capitalista. Aqui. Aí o Bupofeno seguiu o canal, agora ele consegue colocar... Acho que umas duas ou três músicas. Vamos ver o ponto? Você põe o comando do ponto. E acho que aí dá espaço e põe o nome do cidadão. Aí apareceu. Thompson Twins, acho que tem essa na minha playlist, cara. Não lembro agora não, mas... Como assim, assim não gastou ponto? Põe a exclamação pingu aí você vê aí. Cadê Narcisa falou ali? Cadê? Perdi já. É muita mensagem, meu Deus. Ah, ela falou que dos programas roteirizados da Maré só debatedores é o que menos gosta, é o menos engraçado. É que depende do assunto, depende do assunto. Aquele do São João foi intancável, o Lucena com números, cara. São João de Caruaru, não sei quantos contratados diretos, não sei quantos contratados indiretos. Tô chegando perto de quem? Não, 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 isso aí não, só, pelo amor de Deus. Chegar perto disso aí não. O do lado do chat é outro ponto. Ah, é verdade, é verdade. O que tem aí embaixo aí na tela não é esse ponto aí não, é o do... É o do bot que você usa pra pôr músicas. O Reira Tavares que mapeava muito... Eu teve uma época da minha vida que eu tentei mexer com esse MTA, cara. Mas eu tinha internet ruim e o PC não muito bom também. Aí desisti. Fora que GTA não é igual aqui, que você tem... Você consegue criar as ruas e tal. É só aquelas coisas lá pronto do jogo. É, tem que ficar fazendo muita gambiarra pra fazer as coisas. Pra pôr um objeto também é chato pra caramba no jogo. Eu tive, cara, tem um GTA. Você não vai encontrar mais vestígio na internet. Mas tinha o GTA Baixada Santista. Foi um GTA que eu tentei modificar, né? Mas não deu muito certo, não. Coloquei uma coisa ou outra, mas depois desisti. Muito trabalho. Tentou mapear no ETS2. Se tu gosta desse coisa de mapear, cara, vá pro ETS2. É chato, mas... Rende mais, cara. Rende mais. Tem comunidade maior, tem você lance, tem mais gente que pode baixar, essas coisas. É que o MSI eu mexo mais porque pode ser negócio da sistemática de ônibus, transporte, é por isso que eu mexo com esse. Já falaram pra eu mexer com ETS, mas aí muita coisa pra cabeça. A música da Narcisa foi barrada. Deixa eu ver o que você mandou aqui, Narcisa. Deixa eu ver, cadê? É, tem que ser outro link, tem que ser outro link. Esses autogerados pelo YouTube não vão.
5M. É, eu vi que o pessoal faz uns negócios lá, mas... acho que depois que eu peguei aqui esse negócio aqui, o MSI, Proton Boost, eu não vou mais... vou querer mexer em mais nada, não. Eu vou morrer disso aqui mesmo. Agora que GTA tá pra lançar um novo, né? Então... dependendo de como vai ser esse GTA novo aí, pode ser que você aí comece a aprender a mexer pro jogo agora, lança um novo, já era. Some todo mundo que joga. Agora foi a música. Tá entrando bastante música agora, hein? Vou morrer nesse aqui, moço, vai subir. É... cadê? Que foi? Paramos pra falar. Ah, só... a gente quer jogar, né? A gente faz, né? É igual uns caras que ficam aí pelo YouTube ou pelo Facebook chorando. É, não fazem, mas o cara não faz merda nenhuma. A gente ainda pega e ainda faz ainda. Isso é um que usam e passa aqui atrasado adiante. Cadê? Ah, reclamação sempre tem, né? Ah, mas você tá reclamando que o ônibus passou um minuto adiantado? Aí não, né, porra? Não é Uber o bagulho? Tem que tá lá no ponto esperando, ué. Uns 5 minutos antes. O ibuprofeno tá falando com String Elements. Essa é a música do ibuprofeno, é. É, nossa, ele que tem que servir o ônibus, não o ônibus servir a ele, não. Muito bom dia aí, Matheus Rocha. Pô, eu lembro quando eu trabalhava lá na empresa de ônibus, os caras chegavam. Pô, o motorista vem de uma viagem de quê? De 1h30, 2 horas. Aí o ônibus tinha que sair, por exemplo, igual ele falou, é 8h40. Aí o ônibus chegava a 8h40, o cara parava o ônibus e desligava. Aí chega a pessoa, ele não vai sair não? Ele tá atrasado. Teve uma vez que o motorista desceu e falou pra mulher, eu vou no banheiro ali, tá bom, senhora? Ela espera eu ir no banheiro? Que ninguém é de ferro? Eu só acho que só porque paga ali 4, 5 mangos na passagem, pode exigir que o cara vire o super-homem e fique sentado ali o dia inteiro. Se aquele vídeo do Caneta Azul é real, eu quero que o Caneta Azul se lixe, quero que o Caneta Azul vá morar debaixo da ponte, quero que o Caneta Azul se lasque. Não, se você mesmo falar, Alisson, que o ônibus aí anda vazio, ele vai passar adiantado mesmo, não tem o que fazer. O cara não vai ficar andando igual uma tartaruga só porque não tem ninguém na rua, né? Ele tem que andar na velocidade normal da via. Às vezes o cara nem paga a passagem, o cara tá andando de graça. Eu tinha uma vela que enchia o saco. Carteirinha, ficava reclamando. O ônibus não sei o que, não passou, não sei o que, tá atrasado. Pelo amor de Deus, cara. Já não paga e tá reclamando. Não, o povo da sua cidade, eles estão completamente errados. O ônibus ele só tem horário para sair do ponto final e só tem horário para chegar no ponto final, só isso. Agora se no ponto tal ele tem que passar, não existe isso aí não. É estimativa. O
pessoal se ilude muito. Ainda mais agora que eles inventaram esses aplicativos malditos aí. O Bufano tá perguntando se a maioria aqui é do Rio. Tem alguém do Rio aí? Não, né? Tem alguém do Rio aí? Se tiver, escondam celulares. Eles param. Não, então não. Não, então tem tempo. Tem ponto final sim, pô. Não precisa ficar o dia inteiro andando passinho pra baixo. Ó, uma burrice. Podia pular esse objeto aqui grandão, né? Vou colocar aqui, dane-se. Ligar ele perguntando como está a mãe do Dark. CGRJ? O que é CG? Eu tô por fora, eu já tava no Campo Grande. Campo Grande MS. Valeu, ibuprofeno está aí, ibuprofeno, gostei da sua indicação. Se você mantivesse nesse nível aí nessa época aí, é muito bom as suas indicações de músicas, hein? Eu tenho uma playlist com uma porrada de música dessas daí no Spotify. Bom, o Sosa falou que bora fazer... vaquinha pra comprar um ônibus de leilão. Não iam fazer... Valeu aí, Heiran Tavares, por seguir. Vamos, bota a música. Você põe exclamação SR, o link da música. Desde que não seja funk, Pablo Vittar ou Caneta Azul. Olha lá, o Trollzinho Gameplay adicionou uma música ali. Ó. E agora? O que, que a gente faz aí? É mole. Não iam fazer uma vaquinha pra comprar o pack de foto da Ruivo Witch? Opa! Deixa eu tirar o que trouxe o Gameplays mandou aqui. Remove vídeo, pronto. É exatamente o que o Dark disse aí, ó. Nós vamos julgar o seu gosto e, dependendo do que for, esculhamba e pula a música. Sozia falou que o Ruivo Witch não tem graça, é meio sem graça. O William mandou a ruiva ali. Não falei daquela lá, então não conta. Não falei de Amorã, filho. Não falei de Amorã. Vai tomar ban. Falei de Ruivo Witch. Tem que zerar essa merda, isso sim. Tinha que ter o comando da Juliana Bond. Mas ninguém mais mandou Juliana Bond. Esqueceu da existência dela. Não, Alisson, não queria que a empresa de ônibus saia. Se ela sair, vai vir uma pior. Cadê o Cude? Deve estar estudando. Meu Deus.
Lembrando hoje que televisão Maresol de televisão estará jogando o beta do Street Fighter 6. Em São Vicente foi o contrário? Não, mas... não tem nem 6 meses que o negócio tá lá. Calma, tem que esperar passar o tempo pra ver se vai durar mesmo. Já tem gente jogando na Twitch? Caramba. Os caras não perdem tempo, hein? Essa cidade do Júlio. Aqui nós estamos fazendo Santos. Nós estamos aqui no mapinha aqui embaixo, aqui, ó. Alguém tocou um pingu aí, foi o Juxcall. Muito bom dia, Juxcall. Estamos em Santos, na zona noroeste. E aí eu estou fazendo aqui mais um bairro para ter umas linhas de ônibus que vão atender aqui dentro. Eu tenho que primeiro vir aqui colocar as ruas, coisa que eu já fiz. Aí agora eu venho colocar as casas. Não é... não tem como fazer isso automático. Não, é a cidade para idosos, é a melhor cidade para idosos viverem, né? O Dark falou que queria jogar. Eu não recebi, eu me inscrevi, mas não recebi também não. Não entendi qual o critério deles, sei lá. Já passou por Santa Joven, mas você passou pela parte da praia, né? Aqui a gente tá na barra pesada aqui, né? Aqui, ó, essa rua que eu tô fazendo aqui, no meio tem um canal. Quando o canal sobe muito, ele alaga tudo em volta. Não. Acho que eles gostam dos gemidos estridentes do maré. Só como assim? O que você quer dizer com isso? Como assim? Não entendi. Ô, caraca, tá fazendo um bagulho ali. Deixa eu sair aqui. Aí, mais uma música calma. Vamos ver o que vai vir depois. É um negócio estourando, quer ver? Ah, tá falando do beta do Street Fighter 6. Meu Deus, já tinha saído dessa já. Por isso que eu não entendi nada. Eu não sei, eu não lembro se quando você coloca lá, cadastra lá, você coloca se tem canal, se tem essas coisas. Não lembro. Essa foi mandada pelo Sósia. Lembrando aí que você que está assistindo a live depois gravado no YouTube, sei lá. Você só está ouvindo diversas músicas eletrônicas genéricas sem direitos autorais. Música só na live. Tem a trombeta? Ainda tem. Vou pôr a trombeta no Sound Alert que eu quero dinheiro. Narcisa mandou um vídeo com tags banidas. Deixa eu ver o que você mandou, Narcisa. Esse vídeo tá com tag banida. O
Ué? Um bot aí altamente. Ai, caramba, vai travar. Droga. Eu não salvei. Não, o bot tá muito doido. O critério para receber beta do Street Fighter 6 é falar sobre figurinhas da Copa. No caso do Maresso, ele só falou de figurinhas. Será? É, eu nem tô ligado nesse negócio de figurinha da Copa, não. Bot narcisofóbico. Iam fazer um corredor de ônibus no lugar que vão passar. Não, mas é pro ônibus ter prioridade, hein? Depende de quantas linhas de ônibus passam. É que depende mais de como é o movimento do lugar, né? Arrumar isso aqui, cadê? 5, 7, 4, não, aqui. Aí eu mudo aqui. É, Dax, não tem critério nenhum. Eles devem abrir aquele aplicativo do Globo lá do jogo do bicho, põe o nome de todo mundo lá dentro, aí sai tirando as bolinhas, ó, esse aqui, esse aqui, esse aqui, pronto. Dance o resto. Esse deve ser o critério deles. Irã tava saindo trabalhar, beleza, vai lá trabalhar. Bom trabalho, boa sexta-feira, até a próxima aí. Hora do hino? Como assim hora do hino? Opa! Mas essa é boa. Vou aumentar. Muito obrigado aí, Gussauro, por seguir, valeu e seja bem-vindo ao canal de OMC, que não joga OMC. Só ouvimos musiquinha, sobe o som.
É quando a música é boa, eu fico quieto mesmo. Aí o Gustavo falou que estava aí só acompanhando as músicas. É isso aí, Gustavo. E é o povo que coloca as músicas aí. Apenas algumas são minhas. Mas aí o Dark falou que... essa do GTA V, exatamente. Também ouvi essa no GTA V, muito bom. Ainda acertaram alguma coisa no GTA V, né? De música, eu achei ele bem... Olha aí, chegou o Carioca Safado mandando uma moeda e disse bom dia. Muito bom dia, Carioca Safado. Aí lá veio o Trollzinho Gameplays e mandou outra música de novo. Meu Deus, caralho. Que eu não consigo ver o que tu mandou aqui não, hein? Deixa eu ver aqui. O que que você mandou aqui? Pera aí. É que você tem que mandar sem um espaço na frente. Deixa eu ver o que mais que falaram aí. Ah, você está relembrando, velho. Passado, passado é passado. Tem que deixar um passado no passado. Já foi e não volta mais. Trollzinho falou que falta cerca de 170 seguidores para bater os 666. Eu até esqueci essa meta já. Eu não tenho nem a fonte desse negócio, mas... tá tocando agora uma do Dark Cybot. Ó, daqui 2 minutos vem um anúncio aí, muito cuidado. Mas é assim, quando eu gosto da música mesmo, eu fico quieto e deixo a música tocar. As músicas muito boas aí. Outro dia tava olhando umas lives antigas. Aí também, você também, pô. Passado é passado. O cara olhando passado, pelo amor de Deus. O que é essa... Boa, não sabia essas coisas aqui. Bom dia aí, Kevin. Shalom, Kevin. Lima disse, fiz leite de creme, alguém quer? Epa! Que isso, Lima? O Souza falou, o Alisson é fanático por onde mesmo, ele devia ganhar um easter egg dele no MSI. Ah, mas... tem que ser num jogo novo, Souza, porque seu MSI aqui não atualiza nunca mais. Ah, eu vou fazer um lado e depois eu faço outro. Eu tô com preguiça. Ai, cara, você que trollagem falou. O Lima disse, calma, é um doce português. Ah, é, já tá na hora do almoço lá pra ele já, né? Então faz sentido, tá? Já tá fazendo a sobremesa. E nem tomando café. Ó, o anúncio tá chegando. Ó, a música do Iran Tavares aí. Depth Mode é bom. Não, mas ninguém vai fazer um MS3, não pode. O jogo é só dos caras lá. Qual foi a coisa mais esquisita que você já comeu? Cara, deve ter sido alguma coisa na faculdade, mas agora eu não lembro de cabeça não. Porque eu me lembro que poderia ter comido, eu não comi. Que foi o tal do ovo lá que fica 40 dias enterrado.
Mas não vão lançar o MS3 porque os caras não trabalham mais juntos. Eles não trabalham mais juntos. Tanto que um deles tá fazendo outro jogo que não tem... Aparentemente tem coisa que eles pegaram do MSI, mas não é a mesma coisa. Não, Lima, não é terra. É um ovo de pato. É um ovo milenar chinês. Você enterra ele por 40 dias, ele vai fazer um monte de negócio lá e aí você depois desenterra e come. $22? Tá bom. O horário tá bom. Ai, caramba, tá osso isso aqui. Faturando exatamente, assistam o anúncio. Ajudem o Jeff Bezos a ir pro espaço novamente. Agora, se na faculdade eu comi alguma outra coisa aí de diferente, eu não lembro. Ó, o Matheus Rocha comeu ovo fresco. Opa! Não, Tron, mas esse geladinho que você fala é um micro-ônibus específico, né? Ele tem ar-condicionado. Ó, outro bola de boi. Eu já tomei cerveja xixi, que as velhas do Chile ficam mastigando o milho e cuspindo na bacia. Que merda é essa? Você tá louco? Não, que isso? Não tem amor à sua vida, não, é? Aí depois da velha da farinha, agora tem a velha da cerveja aí, ó. A fermentação da cerveja vem da saliva das velhas. Putzinho, cara, não. É possível, mano. Cerveja de boqueira, putz, de velha ainda. Ó, Nord Spy saiu. Meu Deus, cara. Eu queria beber cerveja direto. Que isso, Kevin? Não pode não. Esse horário não pode não. É o supermercado das velhas. Que isso? Tá vendo? A gente tava aqui metendo pau no sistema de ensino público brasileiro quase agora. Agora estamos aqui falando de cerveja vindo de locais duvidosos. O Buffet não falou tomar cachaça. Falar mal de cuscuz agora. Vocês não podem falar, não. Eu tenho algum tipo de cuscuz que às vezes fica mastigando também. Por que multou? Pula.
Uepa! Falou, Légios, muito bom trabalho, muito bom dia aí, Ivan. É sempre bom botar umas dessas aí que dá uma filtrada no público, né? Tinha que fechar com um bostil. Ah, não. Olha o Sosa defendendo o Santos aí, ó. Uma merenda escolar. Se anda com aquele político lá que ficam falando que é o Dark Cybot. Merenda escolar na minha época era muito, é muito, muito bom. Aquele peixe, caramba, peixe cozido, cara. Quantos anos você tem? Tem mais de 30, né? Merenda escolar, peixe cozido. Não sei que será de escola. Ah, por isso. O enterro tem mais animação que ficar cantando. Ai, caramba, ai, tinha que ser, 33 tinha que ser, né, porque peixe cozido em merenda escolar, cara. Eu já peguei na época que era macarrão com molho almôndega só. É, sardinha com macarrão também. Mingau de sagu. Gostava da minha escola, tinha chá com leite e bolacha. Ah, isso aí já é de hoje em dia, né? Só que não é o chá, né? Eles dão um leite mesmo. Na minha escola tinha muita comida boa. Diz aí, Lima, o que que tinha na escola aí, em Portugal aí? O que era oferecido aí na escola aí, em Portugal? Aí? Vamos ver se... Tá muito a pá. Esses caras não prestam. Oh, essa é boa. GTA Vice City, hein? Tronzinho Gameplays que mandou essa. Caraca, o polvo na merenda da escola?
Cara, o negócio aí é outro planeta mesmo, né? Polvo, cara. Eu só comi polvo na minha vida na faculdade. Alguém aí já comeu polvo? Alguém aí já comeu polvo? Sosa disse que polvo em Portugal é mais comum do que aqui. Influência do Mediterrâneo. Lá come o que, Matheus Rocha? Epa! Que isso? Vou inventar de fazer um tentáculo de polvo para que 30 contos. É muito caro, pelo amor de Deus. Não vale nem a pena. É melhor você ir num restaurante e comer o prato pronto já do que você comprar e fazer. Sosa disse, Lula é gostoso. Isso é uma bichona! Isso deve ser... Não, em Portugal, no Brasil, não é barato, não. Não é barato, no Brasil não é barato, não. Mesmo sendo costeiro, essas coisas, que onde os caras têm mais facilidade de conseguir pegar. Que é difícil de fazer. E é difícil e é complicado de comprar. É, hoje em dia nem a sardinha tá barato, né? Ó, o Sosa tá dando uma aula de história da gastronomia ali. Eu devo ter isso salvo em algum lugar aqui no PC, mas perdi já. Deixa eu baixar aqui um pouco o volume, tá muito alto. Arroz de marisco, purê. Caramba, davam tudo isso na escola? Estudar em Portugal, então. Escola de rico? Não, deve ser escola pública lá, né? Apesar que eu não sei, né? Nem se tem isso lá, né? A escola pública. E aí, muito bom dia, Albatroz. Estamos aqui discutindo sobre alimentação escolar em Portugal. Ah, esse aqui foi o que o Troll mandou aqui a mais aqui. A música do dia do Kevin aí, ó. Que isso, Kevin? Que é isso? Bota um AD. Já voltaram ali pra pular a música, se alguém mais quiser votar.
Mais um voto e pula. O Saulo tava querendo saber onde encontra esse cidadão aí, pra ele não passar por lá. Aí pularam. O Dark mandou uma braba aí. Pudim? Dão pudim na escola em Portugal, Lima? O negócio é estudar em Portugal. Agora eu já entendi porque tá todo mundo pra lá, né? Gostava muito quando tinha... É, mas esse negócio de cachorro-quente hoje em dia... Os caras são muito rei. Os caras, ao invés de comer, ficam jogando a salsicha nos outros. Pelo amor de Deus. Desperdiçando comida. O Albatroz falou. Falou em merenda de escola ou o Dark chegou, por que será? E Dark, você quer se pronunciar sobre isso aí, ó? O Trollzinho falou bacalhau, cadê? Uma vez comi o almoço da escola, tinha um peixe, bacalhau, sei lá, tava fatiado em quadrados, o bagulho tinha mais sal que água. Água do mar. Ah, certeza que não. Não cozeram, né, o negócio antes de fazer, já fizeram direto e ficou salgado. Dark falou que detestava a merenda da escola. É cação em cubos. Eu já vi essa. Eu já vi essa merenda aí já. Bacalhau tem que lavar não sei quantas vezes, não. Depende, né, da procedência, né? Ficar lavando igual o... Igual carne de sol. Mas isso aí... Ou isso, ou então quem fez moscou e colocou sal, sendo que não precisava colocar. Ah, o Dark estudava de manhã, eu sempre estudei à tarde. Então eu sempre almoçava, comia lá na escola. Almoçava em casa e depois lanchava, merendava na escola. Não, olha só essa daí, ó. O Lima falou que no lanche, na escola, ele comia pão com fiambre e queijo. Vai vendo. Quem quer estudar em Portugal aí? O Sosa falou que fiambre é Espanha e não curte. É aquele negocinho que vem numa latinha fechada. Parece que eles comprimiram a carne lá dentro. Quitute. Tem cada nome. Olha o Kevin aí, ó. Falando que os portugueses levaram todo o ouro, por isso vocês conseguem comer friambre na escola hoje em dia.
fazendo spam. Não, spam é o nome do negócio lá. Na verdade era a marca, né? Que... O Lima tá falando que a gente levou a chuva. É fogo cruzado, tudo trocado aqui. É dá que eu te dou outra, pronto. Dessa live vai ter muitas comidas e um coelho. Nem sei o que vai ter hoje. Quando acabar a live eu tenho que ficar lembrando o que eu falei. É ruim pra caramba. Kevin perguntou que é porque não está chovendo em Portugal. Enquanto aqui está chovendo quase todo dia, lá não está chovendo. Estão aguardando a chuva ansiosamente. Lima disse que teve uma notícia triste ontem. O que aconteceu, Lima? Se você quiser partilhar aqui conosco, né? Aí choveu até lá na terra do Trollzinho Gameplays, que nunca chove. Mais uma música enviada aí pelo Ibuprofeno 600mg. Ah, tem que chover pra ter luz. No caso, se não chover, então vocês vão ter que passar por apagão, então. Isso é embaçado. Essa música ganhou o game na época, remake de uma música antigona. Desconheço. Descer esse mapa aqui pra algum lugar, pra ter algum lugar no negócio, onde eu vou ter que ficar procurando. Eu estou aqui. Não, desce aqui, filho. Na rua. Aluga-se mesas e cadeiras. Fazemos carreto. Skol gelada, caixa com 12, R$28,99, unidade R$2,50. Que ano será que foi isso? 2021. Tá caro aí os que manjam de bebê, daí que eu não manjo nada. Estou por fora da cotação de bebidas. Saudades Brahma por 99 centavos no Guanabara. Guanabara é aquele mercado lá que o pessoal vai lá se matar lá quando tem o aniversário do mercado. Ela é de Rio de Janeiro, as únicas coisas que eu conheço é esses daí só. Que cabe em algum lugar? Não. Não dá pra usar.
Vírus. Aí, o Lima falou que o vírus em Portugal já acabou. É, logo ele volta. Dia é. Que dia? Vamos ver. É 30, né? Dia 31 de outubro ele volta. É 31 de outubro ele está de volta aí. Ó, todo vapor. Ah, essa é boa, essa é boa, essa é boa. Tem até um anúncio agora, eu vou adiar, hein? Irei adiar o anúncio e aumentar o som. Nossa, essa antiga também, hein? Tinham falado um negócio de máscara, eu só senti falta de uma coisa na máscara, cara. Que você sentia menos caatinga na cara antigamente, né? Eu fui voltar sem máscara, falei, putzinho, viu, cara? Já tá de máscara só pra não sentir essas caatingas aqui dessa fila aqui. Eles são Jeff Bezos, não é xenofobia, não é nada disso, tá bom? É só fedofobia mesmo.
Ah, que mandou mais uma boa ali. Headway, What is Love? Ai, cara, travar. Não tava, ainda bem. Ó, o anúncio chegando em 40 segundos. Lembrando aí que daqui a pouco aí, live de televisão, Mar é Sol de televisão. É 9h30, Dark? Você sabe dizer que horas que ele vai começar? Eu já não tô aguentando mais, não. Olha que hoje enrolei pra começar ainda, hein? Eu já terminei outra rua, terminei essa. Fazemos isso aqui muito rápido. Vou fazer mais devagar. Agora eu venho pra cá. Que isso? Que é isso? Não sei. Meu Deus do céu. O Dark falou, fica até as 9. Cadê? Peraí. Vai conseguir fazer a live de manhã, Dark? Ah, tô se aspectando o que que é isso. Pior que tem um monte de gente que não tá nem ouvindo, porque tá no anúncio ainda. Nossa, saiu do anúncio agora. Ó, o Kevin falou que adorou essa versão. Ainda bem que não fica salvo, né? Eu penso se ficasse. Ah, então beleza, Dark. Então daqui a pouco, 9 da manhã, nós vamos lá para o Dark Saibot. Dark Saibot! Eu enrolei para começar a live hoje, hein? Vou começar mais tarde para ver se eu aguento mais tempo, né? Mas... ai, não, nem aguento mais, pelo amor de Deus. Pulei. Ah, João Legenda. Aí, ó. O profano mandou. Alguém mais tá tendo problema com... no Google? Não, tá normal aqui. Pior que toda vez pra mim fica aparecendo aqui, ó. Placa de vídeo MSI GeForce RTX 2060. 1619. Dá vontade de comprar, mas... pra pagar. O Lima disse que chegou o anúncio pra ir lá. O anúncio em Portugal chega atrasado. É a tua essa, Dark? Pô, não... eu vi aqui, tá na pichal aqui.
Não é, acho que não é o mesmo modelo. Acho que é o Tamar, mas... Tava pensando em comprar, mas o ruim é que eu fico sem dinheiro. Eu queria comprar antes do segundo turno, cara, porque eu não sei não. Tenho minhas dúvidas. Batos... Não, Batos, se você tem condições de pegar a 3060, pega logo a 3060. É a mais atual. É que eu não avanço mais isso. Não avanço mais que isso porque... Meu problema é dinheiro. O que eu podia também é comprar e vender a que eu tenho atualmente. Mas eu não tava muito afim de fazer isso não. As últimas... Não tive muitas boas experiências no Mercado Livre ultimamente não. Aí... Preferindo evitar ter que vender alguma coisa. Só que eu fico muito pensando em comprar sim. Eu ia comprar pra quê? O meu único problema mesmo agora com a placa de vídeo que eu tenho é do meu canal do YouTube, que eu vou gravar os vídeos e fica meio difícil de... Tá meio pesado agora. Mas seria só por isso. Mas como eu tô pensando em talvez até parar com o YouTube e ficar só na live, não faz muito sentido eu gastar dinheiro com placa de vídeo. Se essa daqui que eu tenho já tá servindo pra fazer live. Você comprou uma RX 6600 na picha, deu pau com um mês de uso, caramba. Aí deve ser uma coisa específica, né, do modelo dele que deu ruim. Tá bem que meu processador comprei lá não deu nada não. Tava pensando em comprar, mas aí me endividar de graça é fogo. Mas não. A música com história. Próximo. Meu Deus, olha esse clipe. Lembrando aí que então hoje é sexta-feira, amanhã não sei a programação de amanhã. Acho que muito provavelmente não vai fazer live de manhã, mudei de ideia, muito sono ultimamente. Talvez faça alguma coisa durante o dia ou não. Aí só segunda-feira. Quarta-feira, live especial de Dia da Criança, jogando Fall Guys. Ou alguma outra coisa de criança, hein? Vai para a praia? Não, não. Eu moro quase que do lado, cara. Não costumo ir. Tem que jogar jogo da Barbie? Não, não precisa ser nem da Barbie. Só aquele da Disney já tá valendo já. Vamos para a praia jogar frescobol? Isso é uma bichona! Que isso? Moro aonde? Eu moro em Cubatão. A praia está em Santos, mas eu não vou não. Não sou fã de praia. Bom, a Batroz disse que quarta-feira está em casa. O Batroz está marcado um Fall Guys aí.
Mas já tem um pessoal marcado aí já. Mas vamos ver, qualquer coisa, foi um rodízio no dia. Expulsa um, coloca outro no lugar. Não sei, o quintal tem areia? Não, não, não mora em apartamento, não tem quintal. É, aquele jogo é feito por brasileiros. Por isso que tem aquelas piadas lá. O Batas perguntando do Dark. Ô, Batas, o Dark vai abrir a live aí às 9. Opa! Falou, Trollzinho Gameplays. Valeu. Se eu tenho YouTube Premium, tenho. Teve uma promoção um tempo atrás aqui de acho que 3 meses por R$2, eu peguei. Aí eu tenho que lembrar de cancelar. Eu peguei pra escapar do período eleitoral. Acho que acaba agora em novembro. Eu tenho que cancelar, senão é 20 conto, né? Não, mas na verdade o bot aqui não pega pelo YouTube. Não pega pelo YouTube, é dele próprio. Aí eu não sei que maracutaia eles fazem pra não ter anúncio no, nesses vídeos do bot. Ô, caramba, casa torta. Ah, mas isso aí no celular é difícil, né? 48. YouTube Vans. Não derrubaram esse YouTube Vans? Já tem dois caras online aqui já.
Só que o MSI, ó, tem um cara transmitindo o MSI, cadê? Vamos ver. Aí, somos a maior live de OMSI do planeta. Eita, pô, tem um gringo jogando no meu mapa. Eita, caraca. Ah, tem um cara jogando no meu mapa aqui, ó. Como eu sei? Não, porque eu sei, pô, a rua que tem no meu mapa. Eu não vou conseguir pôr na live isso aqui. Cadê? A maior preguiça. Cadê? Vamos ver. Aqui. Aí, deixa eu ver. Pera aí. Não, que raid pra ele não, Cefona. Vamos pro Dark Cybot. Cadê? Pera aí. Captura de janela. Aí eu quero uma nova, aí eu vou pegar a janela dessa daí, cadê? Cadê, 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 cadê? Aqui. Olha lá, o cara tá jogando meu mapa aí, ó. Olha, meu mapa. Olha, que emoção. Ainda na Twitch ainda, hein, caramba. Meu mapa mesmo. Muito bom aí, ó. A palavra está sendo disseminada aí, ó. Até estão jogando no meu mapa. Deixa eu ver aqui. Mas é francês, né? É francês aqui. Eu vou mandar um hype aí, só pra ver se ele responde alguma coisa. Apesar que eu acho que ele não... Olha lá. Pronto, segui o cara. O cara tá comemorando que eu segui ele. Mandei um hype pra ele, mas o cara é francês. Será que ele se ligou que o cara que acabou de seguir ele é o dono do mapa do mapa que tá jogando? Ó, canal, manda bonjour. Não, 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 já mandei o raio, já foi. Aqui, ó, vou mandar o link aí, ó. Quem quiser entrar lá pra ver, ó, aí, ó. Aqui, ó, esse canal aqui, ó. Cadê? Ah, tem aquele outro bagulho, peraí. Aqui, ó. Ó, vou dar um shot. É shoot. Aqui, chute out aqui, ó. Acho que aparece pra vocês aí. Mociva deu destaque aí, ó. Esse canal aí, ó. Quem quiser dar uma olhada aí, ó. Ó, o Sosa foi lá seguir ele. Vamos seguir aqui. Ele não vai entender nada, né? Um monte de cara seguindo aqui do nada. Que isso aí que você mandou aí? Você... Bah, eu vou traduzir. Vamos ver o que foi que você mandou. Dê de rato é essa daí, ô Gussaro? Estão seguindo o cara lá, ó. Aí, vocês mandam isso aqui pra ele lá, ó. Aqui, ó. Peraí. Cadê? Pior que eu tenho que achar francês aqui nesse bagulho aqui, né? Peraí. Cadê? Francês. Cadê? Aqui, ó. Manda isso aqui, ó. Aí, ó. Manda isso aí pra ele lá, ó. Vim pelo criador do mapa. Ah, o cara...
Ah, não, pera aí, eu vou pôr isso na tela de novo. Pera aí, captura de Jânio. Pera aí. Cadê? Então não vai ter um som. É raid ao vivo. Olha, tem mod lá, tem moderador lá na live dele. Aí se zoar, ele vai banir, hein? Tô entendendo nada do que esse cara tá falando. Vamos embora, vamos trabalhar, vai. Já fiz a alegria do cara. Depois ele vem aqui ver o que é que aconteceu aqui. Raid ao vivo aí, né? É a primeira vez que eu vejo, cara. Na Twitch, ainda por cima, alguém jogando no meu mapa ao vivo. Muito bom. Cadê meu Zero? Eu quero meu Zero. Olha aí, tocaram o pingo. Só já tocou o pingo. Vamos embora, daqui a pouco tem a live do Dark Cybot. Dark Cybot! Dark abriu live? Então vambora lá pro Dark, então já vambora já. Oxi, vambora. Vamos embora. Muito obrigado a todos que estiveram presentes aí, que compareceram aí. Pessoal que foi lá fazer uma zoada lá no gringo. Vamos embora que eu não aguento mais. Chega, pelo amor de Deus. É sexta-feira. Vambora. Fui. Tchau pra todo mundo. Valeu. E até a próxima. Falou. E vou soltar aquela brava lá que eu não aguento mais. Take what you want.